Participando de mais um episódio, mais uma edição do nosso podcast Chiquito e Bordonei. Seja bem-vindo, grande amigo e parceiro e músico, Dr. Edson Dutra. Muito obrigado, querido Márcio. Obrigado a vocês, aí o Chiquito, os demais colegas aí que integram esse grande grupo de Erechim, do Rio Grande e do Brasil. Um grupo que já nasceu grande, um grupo integrado por pessoas íntegras e maravilhosas, honestas e grandes artistas. Então, uma honra estar ao lado de vocês para essa parceria, nessa gravação ou nesse registro que vocês querem fazer aí conosco. Uma honra mesmo, muito grande. Muito obrigado. Olha, palavras que a gente comentar daqui, eu não sei qual é o significado, mas a emoção é muito maior. Porque você falar de um colega e falar de outro colega, mas quando a gente tem... se obriga de ficar de frente a frente. Doutor Edson Dutra, ó, arrepia. Obrigado, Chiquinho. Aqui nós temos a nossa frente conversando. Não é simplesmente aquele gaiteirinho de CTG. Doutor Edson Dutra, o mestre no acordeão, sabe tudo como fazer. E aquele respeito que tu sempre teve, está tendo até hoje, então demonstra que você não é simplesmente, permite que eu te fale em você. Você não demonstra que tem esse grau de fineza, mas você é uma pessoa que é admirada por todos os grupos, todos os colegas músicos. Nunca vi alguém comentar: ah, o Dr. Edson não me cumprimentou. Ah, o Dr. Edson não tirou uma foto comigo. Ah, o Dr. Edson me fez cara feia. Não, ele toca sorrindo, toca porque gosta. Então, esse é o lado positivo. Obrigado, doutor. Obrigado. Que Deus te ilumine, que tu consiga viver anos e anos com essa mesma feição, essa mesma ideologia que tu tem, carrega contigo próprio. Então, eu me sinto emocionado nesse momento e agradeço de coração nesse momento e a participação que vocês tiveram e vieram nos dar aquela alegria para nós da participação da música, da história viva da música gaúcha. Eu perguntaria ao doutor, qual é a primeira emoção que tu teves nesse encontro e ver todos os colegas naquele palco para fazer uma história juntas? Chiquito, querido, muito obrigado das tuas palavras. Eu sei que vêm do coração. Eu sei que elas vêm da emoção e também eu me emociono aqui porque nós estamos nessa parceria, nesse respeito recíproco de admiração pelo trabalho, pela estrada, pela condução dos nossos grupos, que é conseguida, ou a consecução positiva é conseguida à mercê da transparência que nós sempre tivemos com os nossos colegas aqui, não só intrinsecamente, mas também em relação aos nossos colegas de luta, de trabalho, como é o caso de Chiquito Bordonei. Vocês devem lembrar os tempos do acorde em Bom Jesus, ainda no final da década de 70 e 80, quando já naquela época eu sentia a necessidade de abraçar os meus colegas de um modo mais estreito e de trazer a uma mesa de confraternização, mas a uma mesa de discussão dos nossos assuntos mais pertinentes, dos nossos assuntos profissionais mais veementes e mais importantes ao longo da nossa carreira. E aí criamos o acorde, que era o acampamento dos conjuntos regionalistas do Estado, onde nós procurávamos, lá em Bom Jesus, com aquele povo simples e hospitaleiro, receber a todos os colegas lá, e depois fazíamos as nossas plenárias, que tu deves lembrar, muitas vezes estiveste lá, juntamente certo, com o Gildo e tantos outros. Chegamos a levar 54 conjuntos lá para Bom Jesus, e alguém me perguntaria assim: quanto vocês pagaram para levar esses conjuntos para lá? Quanto vocês pagaram para levar os artistas individuais, dentre eles o velho Milongueiro, Leopoldo Racier, Leonardo,
Bruno Neia e tantos outros. O Bruno já não tinha, me parece, mais a ligação aí. É, na época ainda tinha os Três Chirus, mas foram lá os Três Chirus, mas eu digo outros artistas individuais aí, como Sidney Lima, esteve lá conosco, e outros, enfim, que tinham carreira solo já nessa época. Todos foram lá gratuitamente, mercê de uma amizade muito sincera que nós sempre tivemos, e nós levávamos para lá, tu lembras, palestrantes que discorriam sobre diversos assuntos que interessavam as nossas carreiras. Então, a cada acorde, além da confraternização que nós tínhamos, daquele estreitamento de relações, de abraços fraternos, de congraçamento, nós tínhamos lá palestras sobre direitos autorais, o pessoal do ECAD foi lá, o pessoal das associações de arrecadação de direitos esteve lá. Estiveram lá Dr. Nilo Save, de saudosa memória, que nos falou sobre a importância de nós nos registrarmos como empresa para podermos ter uma personalidade jurídica e assim nos coadunarmos com a legislação e podermos prestar os nossos serviços a diversos órgãos públicos e privados na forma legal. Eu me lembro que levei até o contador dos Serranos para explicar a parte contábil a todos os colegas. Eu me lembro que nós levamos o Antônio Augusto Fagundes, também de saudosa memória, meu querido colega de exercício da advocacia, nosso querido Nico, que nos discorria sobre os livros que ele havia escrito sobre a pilcha. Lembras que ele fez até palestras lá sobre, inclusive mostrava os erros das pilchas gaúchas e o acerto das pilchas gaúchas. Ele, agora vou apresentar para vocês o Museu dos Horrores. Ele tinha uma gama de slides daquele sujeito que ia pro rodeio totalmente de branco. Só faltava o chapéu ser branco, porque o chapéu era preto, mas o lenço branco, camisa branca, guaiaca branca, xiripá branco e aí a bota preta. Então, esse aqui era o posteiro da invernada artística do hospital, dizia ele, para brincar, né? E tinha outro que ia todo de preto para o rodeio, todo preto, lenço preto, pombacha preto, tudo preto. E aí ele dizia, esse aí, infelizmente, coitado, perdeu a família e foi para o rodeio. Quer dizer, o cara está de luto completamente. Né? Então, o Nico nos tirava desses horrores, desses fiascos com as nossas pilchas. Apenas para trazer um exemplo que tu deves lembrar muito bem. Eu pensei esse assunto porque os acordes aconteceram em 12 oportunidades. Depois eu não tive mais tempo e tampouco condições de coordenar, porque eu ficava um mês em Bom Jesus coordenando isso, arrumando espaço para as televisões irem lá. Nós levávamos a TVE, a TV Gaúcha, que hoje é RBS. Nós chegamos a trazer a Rede Globo, veio do Rio de Janeiro, e aqui pegou o caminhão da RBS, foram a Bom Jesus registrar peculiaridades do nosso acorde. Depois passou no programa Som Brasil, que vocês lembram pela Rede Globo. Sim. De maneira que fizemos o que pudemos naquela época e sempre ao nosso alcance tentamos fazer algo que não fosse somente para os serranos, fosse para os colegas, fosse para a música gaúcha como um todo. Porque nós temos de pensar solidariamente, temos de pensar macro, para que o Brasil inteiro e muitos países do mundo saibam que nós temos um potencial muito grande. O serrano, por mais que se projete, não consegue tocar mais que um baile a cada sábado. Não consegue tocar mais que um baile a cada sexta-feira. Então tem mercado, especialmente para artista do quilate de vocês e do quilate dos monarcas e de outros colegas que deixam à mercê ou à disposição de quem queira constatar um lastro positivo de algo concreto que ficou na música gaúcha. Vocês ensaiam, vocês compõem, vocês peneiram as composições, e aí o Márcio, que está do teu lado direito, aí um mestre de composições, um rapaz que sabe tudo de música gaúcha. Então, esse moço aí e vocês têm de ser muito bem cuidados pela medicina, porque vocês têm que ter muitos anos de trabalho, vocês são soldados muito importantes nessa causa da luta da música gaúcha.
assim como são os monarcas, são os serranos e tantos outros que já deixaram esse legado. Então, eu me sinto muito à vontade aqui com vocês para nós discorrermos sobre essa questão da importância dos nossos grupos para deixar esse manancial que as futuras gerações poderão beber de todo esse sacrifício que nós fizemos, de toda essa nossa inspiração e a nossa dedicação profissional. Com certeza, isso é... Doutor Edson, isso aí que o senhor falou para nós aqui é só um reforço e um apoio muito grande, porque a gente sabe que antes de vocês alguém já tinha feito alguma coisa por isso, né? Pela nossa tradição, certeza. Pela nossa cultura, pela nossa música. Vocês, serranos, pegaram e levaram de bandeira erguida até o dia de hoje, estão levando. E nos deixando de legado para que nós também pensamos e fizemos a mesma forma, mesmo jeito. A gente sabe que, infelizmente, hoje no nosso ramo tem muitos colegas músicos que estão, antes da pandemia, estavam trabalhando junto conosco, mas eles pensam de uma forma diferente. Eles não pensam como nós pensamos, nem como o senhor pensa. Eles talvez querem ganhar dinheiro no momento e não querem saber o que vão deixar amanhã para alguém. E eu penso dessa forma que o senhor pensa. Talvez agora não seja um momento que a gente está um pouco... O nosso gênero musical está um pouco esmagadinho, um pouquinho sofrido com esses outros gêneros que nós temos ouvindo nas nossas rádios e às vezes até nos nossos palcos. Mas tenho certeza, como o senhor falou há pouco, que nós, esse nosso gênero, ele sofre, mas não apaga. Ele só sofre. Com certeza. E os outros apagam. Então nós não podemos deixar cair. Respeitar. Eu acho que temos que respeitar todos os estilos de música. Eu, inclusive, já compus coisas que não é do meu gosto amoroso e de coração e de alma, mas tive que... Me obriguei a compor para não ficar fora um pouco do mercado. Mas aquele legado de deixar para alguém amanhã... daqui 10 anos, 30, 50, alguém cantar o que é nosso, que nós compomos com conteúdo, que seja tipo num dicionário, isso é uma obrigação nossa, sim, através de vocês, dos Mirim, dos Serrano, dos Monarcas, dos Garotos de Ouro. A gente sabe que foram coisas que foram plantadas e deram fruto e estão dando fruto ainda. Porque hoje a gurizada nova, o que acontece? Fazem um show, um DVD, botam essas músicas que estão... Mas o que eles regravam para chamar a atenção do povo? O que eles puxam lá? Querência Amada. Eles puxam Tordilho Negro. Eles puxam... É ou não é verdade? É por aí. Mas muito obrigado pelas tuas palavras aí. E vamos seguir em frente. O meu amigo Edson Melo tem uma pergunta para tu aí. Buenas, pois não. Doutor. Então, além do que o doutor falou ali, num todo, assim, né, que foi esse DVD, assim como o trabalho que vocês fizeram no Acordes lá, né, que envolveram vários artistas e em prol de reforçar a nossa música gaúcha, né? Assim como esse DVD, Chiquito Bordoneio, trouxe todos esses artistas. Assim, na tua opinião, assim, o que é mais de impactante que teve, que o senhor viu no dia da gravação lá? Teve alguma outra coisa que chamou a atenção, assim? Bem, agora me reportando especificamente sobre o DVD que vocês fizeram, que foi uma iniciativa louvável. Esse reencontro que vocês fizeram ali foi realmente marcante. Ali, hoje, por exemplo, nós temos imagens do querido Adelar Bertucci, que hoje não está mais no nosso plano. Adelar já está no céu. Então, foi um registro muito oportuno que ainda trouxe o querido Manique, que está aí peleando, ainda está peleando, né? E o Manique esteve lá presente. E a idade vai chegando para todos. E vai chegar um momento em que eu também não vou ter mais condições de tocar. Então, nós temos de aproveitar, foi uma luz muito grande que vocês tiveram aí, de fazer esse registro. A minha emoção foi muito grande de reencontrar os colegas e de participar, juntamente com os serranos, desse produto, desse registro, porque nós somos irmãos, nós somos iguais, nós somos artistas, somos peleadores pela mesma causa, e figurarmos juntos, todos, num projeto só, num produto só, para quem assiste, é um deleite, é um bálsamo. Isso aí é de todo louvável, essa iniciativa. E eu acho que estaria mesmo na hora de um segundo DVD nesse padrão. Acho mesmo que se vocês entenderem oportuno, que faça uma segunda leva de um DVD como esse, porque será marcante igual foi o primeiro.
É a minha impressão e é o meu depoimento sobre isso. É, temos a ideia, né? É, já está na planilha, como se diz. Sim. Só que no momento era para ter feito já, esse ano que passou. Passado, né? E em virtude da epidemia, nós tivemos que recuar. Sim. E daí, infelizmente, veio agora falecer o Ayrton, né? Uma tragédia que Deus o tenha lá. Uma coisa inesperada. Aí perdemos, logo que gravamos, o Porca Véia. Então, um colega dos três Chirus. Né? Aí então foi quando eu. Oxalá, Adelar Bertucci. Então, mas está na. Como tu falaste, doutor, vamos pensar junto, vamos completar agora fazendo o segundo. Se Deus quiser, que tem outros, de tantos colegas que tem que estar integrado nessa história. E aquele momento da música da História Viva, não é, Márcio? Canta um pedacinho que fala, doutor Edson Dutra. Foi assim. É. Na verdade, quem canta a parte do Edson Dutra é o Fogaça. Fogaça. É. De Bom Jesus. É. Mas aquilo ali também, né, doutor? Foi uma. Porque a gente estava, até então, quando a gente começou a pensar em gravar, fazer esse projeto, a gente já sabia que teve colegas músicos que fizeram homenagem a. A Leonardo fizeram homenagem, mas só cantada e gravada em áudio, em CDs, né? O Grupo Rodeio homenageou o Leonardo, e um monte de gente fez uma homenagem ao finado Gil de Freitas, ao Teixeirinha. E quando nós começamos a cochichar com a possibilidade de trazê-los em vida, áudio, ao vivo, no palco, os 10 nomes, aí deu um choque entre nós aqui também. Será que isso não é uma loucura? Será que vocês não estão alucinados? Vocês não estão enxergando demais? É. Não, mas inclusive o Canhoto, nosso gaiteiro, que na época estava conosco, que é um dos grandes mentores desse projeto também, que. Não, mas nós podemos telefonar para as pessoas e ver a resposta. Caso contrário, nós já. Aí o tio Chico ficou responsável por alguns, acho que até pelo Adela Bertucci, eu não sei se foi. O Canhoto que entrou em contato com o senhor? Me parece que foi. Foi. Que foi e dali uma semana nós se muito grande por ele. Dali uma semana nós reunimos de novo. E o tio Chico não tinha ainda conseguido contato com a Adelar, nesse momento. E aí o Canhoto disse, olha, os que eu entrei em contato, todo mundo está concordando. Então, não estão acreditando. Eu, na verdade, daí consegui falar com o Albino. Aí, isso. Falei com o Bruno Neier. Aí falei com o Gaúcho da Fronteira, o Bonitinho, todos... O Porca Velho, nós já tava com as músicas escolhidas, três músicas, da Fandangueiro, Recorrendo a Aguapé e Fama de Bagunceiro. Tudo pronto as músicas. Infelizmente, naquela semana que nós tava para você, ele foi, acho que meio hospitalizado e proibido por médico de poder viajar, né? Ele não... não... Aí, então, tivemos que tirar... Mas a música, a homenagem lá da Tributo Nossa Gaita, ficou homenagem falando aí dele. Também. O Porca Véia, permita, não quero cortar. Só contar uma palavra do Porca Véia. Brigando pela autenticidade. Aí eu mandei um áudio para ele. Assim, assado. Aí ele disse, então, você já fizeram a trilha? Já está, as gaitas estão feitas. Mas diga para aquele teu baterista que não faça aquele tá. Aqui, senão eu não vou. Tem que ser aquele tranco velho. Digo, você tá certo. A autenticidade é tua. O porca herdou, preservar e respeitar. Aí foi feito bem como ele gostou e tal. O porca herdou. Sim. Oi, Deus. Pode falar. Não, eu ia só... fazer um atalho aí para te dizer que o Porca herdou até os mínimos detalhes das exigências que o Oneide tinha na carreira dele. Não foi só a parte musical, também as exigências. Bem, isso aí. E aí o que aconteceu também, que agora o tio Chico falou do Porca. Nós poderia ter feito, que isso foi falha nossa, por isso que não tudo não sai 100% como a gente sonha, e depois que a gente vê os erros. Nós tínhamos que ter pedido um vídeo do Porca. Não vai, mas então manda só um vídeo para nós, como o senhor está falando. Alô, amigos, aqui é o Porca Velho, eu quero agradecer. Para nós ter inserido nos extras e nos making-off. Isso aí passou, a gente envolvido com o ensaio, quando ensaímos
Nós ensaiamos 8 meses as músicas. E depois mandamos para vocês. E vocês ensaiando lá e depois... Então foi tudo... Mas, não, nós sabemos que é muito trabalhoso. Que é trabalhoso. É. Mas, trabalhoso, muito trabalhoso. Mas teve momentos assim, doutor Edson, que eu tenho certeza que te marcou assim, no sentido de... Quando tu recebeu o convite através do Canhoto, né? E vocês... E ele te passou o esquema, como é que seria? Tu já sentiu que seria dessa forma, desse tamanho? Não. Ele me falou isso e disse que tinha essa ideia e perguntava se poderia ser assim. Porque ele respeitou, ele teve muita ética conosco, ele respeitou. Foi com todos. Se vocês poderiam, vocês que eu digo, o grupo musical de vocês, né? Poderia gravar os áudios mais ou menos em cima dos originais e depois nos mandar para que nós víssemos se estava bem. Eu digo, olha, com a competência de vocês, eu não tenho dúvida. Podem gravar os áudios aí, as trilhas, como vocês falam, né? Que nós colocaremos a voz lá e nós já estamos... Mas se ele gravou exatamente como está o nosso áudio original, vai ser fácil também para nós fazermos a gaita em cima. Então, e claro, e as vozes vão botar ao vivo lá. E foi muito tranquilo, porque a forma com que nós tocamos lá, nós já conhecíamos toda aquela versão daquela forma ali. E eu acho que se vocês fizerem, espero que façam uma segunda edição, que seja feito dessa forma mesmo, porque dá um conforto para nós, que não somos os protagonistas do DVD, ao ponto da responsabilidade total, que no caso seria do grupo de vocês, ficar com a cara de vocês com a nossa parceria. Estou falando Chiquito, Chiquito e os Serranos. Né? E eu acho que fica confortável para nós, na medida que é um projeto de vocês, que nós vamos fazer a nossa parte dentro do todo que vocês estão coordenando e fazendo. Eu acho que muito boa essa ideia. Na verdade, concordei na hora. Eu sempre digo que nós somos abençoados e escolhidos por Deus por ter essa ideia, mas não que todos os que tiveram conosco podem ter certeza que dá para se dizer que o DVD não é do Chiquito e Bordone, o DVD é a história viva dos 10 nomes que estiveram juntos. Não, só nós fomos os mentores, como você falou, né? De botar a ideia em prática e bater os peitos e ir atrás e acreditar, e deu certo, graças a Deus. Deu certo. Eu sei. Mas quem assina o DVD, o mérito, o grande mérito desse DVD é de vocês. Isso aí ninguém tira. Quer dizer, a ideia, o trabalho todo que vocês fizeram, a coordenação, a participação nos áudios, toda a participação figurativa conosco também e com todos os artistas, isso aí é muito importante, integrador e exemplar. Até então era inédito na música gaúcha. Vocês conseguiram algo inédito na música gaúcha. Até o repertório, por exemplo, de cada grupo, a gente pegou lá 8 músicas, as que mais se destacou. E de repente montamos os medley e depois vocês que deram o ok, concordo com essas, né? Cada um. Não, isso. Essas tá bom. Porque cada grupo tem seus carro-chefe, né? Suas bandeiras de. Entendeu? E tem músicas que tu não podia deixar fora do Serrano, não podia. Claro que tem música do Serrano que ficou fora, que a gente. Aí foi um negócio de autor, de coisa que nós não podemos deixar, né? Mas. Então a gente procurou, mas é como eu falei, pensamos em todas as. E sempre fica uma coisinha errada aqui, uma coisinha errada ali. Mas graças a Deus. E vai ter a segunda edição agora, ficou um monte de grupo aí que a gente vai ter que botar na segunda edição. Imagina, grupo tem bastante, gente. E vai ser um DVD tanto quanto esse aí, né? Só que esse primeiro DVD é aqueles grupos que é os grupos de mais estrada, mais tempo, mais... Né? Isso aí. Com 30, aí. 40, 50 anos. Vai lá, tio Edson, mais uma. O tio Chico falou do versinho ali, homenagem pro doutor, né? De bom Jesus para o mundo, abraçado com carinho, apontou o caminho de um serrano, sim, senhor. Edson Dutra, doutor de alma gaiteira, fez bugio e fez vaneira para um serrano cantor. Edson Dutra, doutor de alma gaiteira, fez bugio e fez vaneira para um serrano cantor. E homenagem obrigado pela homenagem, meu tocaio. Muito obrigado. E vai vir agora no próximo DVD aquela lá, né? As Gargantas. Do Rio Grande, tá ligado aquela música, né? Qual é que tu fala? Eu te mostrei um dia lá do...
De Bom Jesus, que eu compus a música da garganta, falando do senhor, do tio Gil, do Gaúcho da Fronteira, Pedro Hortaça e João Luiz Correia. Mas tu não gravaste essa não, ainda? Não, ainda não. Mas tá pronta, prontinha, não, os detalhes eu não me lembro da música, que cantarolaste lá e foi, talvez, foi rápido. E talvez essa pode ser uma homenagem a essas gargantas que ainda estão aí cantando temos que fazer assim. A graça de Deus, né? Com certeza. Tio Chiquito, mais uma pergunta pro tio Edson? Ah, tem várias perguntas. Diz que a gente, para aprender a tocar ou para ter um seguimento, a gente sempre se baseia em alguém. Eu me pergunto até hoje, em quem você se inspirou as primeiras vezes que você tocou baile, tirou música? Em princípio, eu e meu irmão nos criamos escutando a linha Bertucci. É. Aí daí veio o Albino Manique, e lá já apareceu o Dr. Edson, aquele toque diferenciado, aquele domínio de fole, aquele domínio de baixaria, aquela pressão assim precisa das escalas, né? A gente fica admirando até hoje. Olha aí, ó, como é que tem pessoas que têm um jeito de tocar diferente um do outro. Então, digo, não, mas eu tenho que fazer do meu jeitinho, porque eu não vou conseguir tocar com nem o Dr. Edson. Por favor. Então, eu toco umas quantas músicas, doutor, dos Serranos. Sim. E procuro tocar um shot que vocês gravaram ali, e do meu jeito. Mas eu gosto de ouvir, e tenho aqui praticamente todos os discos dos Serranos. Então, tem tardes assim que eu me fecho na minha salinha e escuto. Olha aqui, ó. E aí, melodia, como é que o doutor achou essa forma de tocar, essa escala aqui, essa precisão? Então, cada um tem um dom de Deus. E o doutor Edson Dutra e o Albino era aquela precisão, e é uma precisão de tocar. Então, é um espelho para nós, né? Então, você... Obrigado. Obrigado. Falar com o doutor Edson Dutra, assim, ó. Olha a história de uma pessoa. E ele toca, eu te assisto os teus vídeos que tu posta aí na rede social, a precisão, tu cantando uma música esse dia, toco sozinho, não me lembro o nome. E eu escutando e prestando atenção, tocando, se acompanhando a precisão dos acordes, na cantiga, assim, olha aí o maestro. Eu tenho, doutor, o primeiro galpão crioulo que o senhor, que eu acho que o Leopoldo Racer cantou com vocês tocando. Se não me engano, é ele, né? A primeira edição do Galpão Crioulo, naquela época eu advogava lá no centro de Porto Alegre, e a moça da RBS foi lá falar com o Antônio Augusto para convidá-lo para apresentar. E aí, assim que a moça saiu, o Antônio Augusto falou comigo: o que que tu achas de eu apresentar o programa? Eu digo, acho ótima a ideia dela, e tu não pode frouxar, tem que arrumar um tempo, vai ser uma ótima oportunidade para a música gaúcha se projetar. E tu também te projetando, Antônio Augusto, ainda mais, porque ele já era um grande advogado na época e muito conhecido como palestrante sobre a cultura gaúcha. E não deu outra, né? O programa se firmou, ganhou conceito e oportunizou que nós mostrássemos o nosso trabalho em muitas ocasiões. E aí foi a primeira edição que o Leopoldo participou conosco. Isso aí. E outros artistas participaram lá e que volta e meia eles largam aí nas redes sociais e reprisam todo aniversário desse grande programa. E então, o Nico deu uma contribuição enorme ao programa, com a cultura, com a forma muito espontânea e capaz de apresentação, um raciocínio muito rápido. E o Nico conhecia muito dos grupos musicais. Ele vivenciava muito, e o que ele não sabia, pelo meu conhecimento dos colegas, eu informava a ele quando me perguntava sobre o trabalho de A ou de B na música gaúcha. E os próprios acordes que nós fizemos, ele também acabou conhecendo muitas pessoas em Bom Jesus. Então, foi um programa que nós ajudamos a construir ao nosso modo, e cada um de vocês que se apresentou lá ajudou a construir. Como estamos construindo também o nosso encontro com os Serranos na TV, que vocês já participaram. Opa. E são perenes convidados, quando puderem, quando quiserem,
vir a Porto Alegre, estaremos sempre de braços abertos para recebê-los aqui. Ah, vamos sim. E nós gravarmos músicas para o nosso encontro com o Serrano na TV, que passa por inúmeras televisões do país. É, já que tu falasse no acorde, eu lembro do primeiro disco que o Bordoneio lançou, lá por 96, acho que foi, não? O 11º acorde, né? O 11º, 12º. 11º acorde. Aí o doutor Alisson me liga, Chico, vocês têm que vir aqui. Bah, nós, assim, ó, dando um passo esperando para dar o outro, né? Começando bem, né? Sendo... Aí, não, digo, mas doutor, não, você tem que vir. Me surpreendeu, que aí tu me entregasse um troféu, que o nosso disco... Um dos melhores CDs do disco do ano? Fugando Poeira. Fugando Poeira, aquele do Bordoneio. Foi escolhido por um júri como o melhor disco, mais autêntico. Ah, eu tenho até hoje aquele um troféu aqui com uma parte em couro, dizendo, por respeito, tá, melhor CD do ano, né? Então, tive a graça de receber das mãos do doutor Edson. Naquele encontro, doutor, também tem uma lembrança, amigo, que você vai lembrar. Nós estávamos fazendo uma palestra lá e estavam todos os grupos, mirins, tudo lá. E aí, alguns o conjunto falando que a agenda cheia, que não sei que bastante, não tem data, porque não temos data. Porque não... E o Castilho subiu em cima de uma mesa. E eu me lembro disso. Ele disse assim, ó, pessoal, esse negócio de conjunto não ter data é um pouco de mentira, porque os mirins têm um monte de data aberta, vocês querem contratar, vocês podem falar que nós temos um monte de data aberta aí. Esse negócio de dizer que está com a agenda cheia, eu acho que é um pouco... E o seu Antônio, claro, falou isso, cara. E eu nunca vou me esquecer. E é de fato, né? O cara disse, não, eu tô com a agenda cheia, mas que cheia? Todo mundo não, querendo tocar mais. Naquele tempo não tinha internet, outra, né? De outra passagem, como as coisas mudam, foram mudando. Eu cuidava da parte de vendas dos monarcas, até meu tempo de 70 até 80, quase 90, anos 90. E eu me baseava assim, quanto os serranos estão cobrando? Lá do Mato Grosso, há 100 salários mínimos. Olha aí, ó. Aí, digo, ó, monarca, então, tem que cobrar uns 70. Cheguei a cobrar até 80, baseado na história de vocês. Vocês que nos ensinaram a cobrar um pouco mais, que nós éramos muito humildes, muito com medo de cobrar. Não, mas o Serrano era o nosso espelho. Tá vendo? Muita gente não sabe disso. 100 salários mínimos, doutor. Como é que mudou? Nós temos um contrato aqui de 170 salários mínimos. Tu viu? Eu? Não, 150, 170. É. E na década de 80 foi assim um momento que nós mais faturamos, na década de 80. Foi, a década de 80 foi... E tu vê, isso tinha um reflexo também em virtude de nós termos participado muito de programas de alcance nacional. Uhum. Isso tem, a mídia sempre é mídia, né? Vamos acreditar na mídia. Por isso que eu sempre norteio os meus colegas e me norteio aqui. Tu vai chegar numa cidade pequena, tem uma única rádio. Faça o possível e o impossível para ir nessa rádio. Se tiver televisão, melhor ainda. Uhum. Vai nas duas. Isso é. Vai nas duas ainda. Alguém tem que ir, né? A mídia, porque não, mas é louvado... a mídia te dá um retorno. É louvável pela parte dele, um respeito, né? E a gente precisa ver esses profissionais, né, que rodam as nossas músicas. E na época, nós gravávamos em São Paulo, e aí eu já fazia constar nos nossos contratos a obrigatoriedade da gravadora nos dar mídia. Sem o que nós não gravaríamos naquela gravadora. E nós temos 3 discos de ouro com mais de 100 mil cópias vendidas. Eu lembro, que foram, doutor, comprovadamente vendidos, né, com notas fiscais tiradas. Então, discos de ouro que constam na associação lá das gravadoras de São Paulo. E isso aí dava um lucro muito grande para as gravadoras. Então, nos permitia uma barganha de dizer o seguinte, olha aqui, ó, no próximo contrato eu quero isso, mais aquilo, mais e outro, além da mídia, que eu quero em São Paulo, no programa tal, no programa tal, no programa tal. Tanto que nós íamos 3 vezes a São Paulo por ano para fazer mídia por lá. E ganhava isso aí, né? Isso aí ajudava muito, juro para vocês, ajudava muito.
E depois as gravadoras foram perdendo espaço, infelizmente foram perdendo espaço, e nós também, até pelo custo do deslocamento de que tu às vezes tinha e tem, se tu te propuseres a fazer isso, para ir fazer programa de São Paulo, um custo muito alto hoje. Exatamente. Mas mesmo assim, se conseguirmos espaços nesses programas lá, vale a pena o investimento, vale a pena ir lá. Assim que voltarmos as coisas ao normal aí, nós vamos ter de novo de buscar essa alternativa, porque é uma alternativa muito salutar e muito recomendável. Isso aí eu digo a vocês e digo a todos os colegas que puderem ir nessa mídia de alta performance aí, que pega Manaus, pega em todos os lugares. Né? Hoje nós temos a internet que nos possibilita isso, né? Mas nunca é demais a mídia. Exatamente. Então, acreditemos nela, acreditemos agora nas redes sociais, mas nas redes normais também. Sabe que eu lembro uma ocasião, nós gravando em São Paulo, nós gravávamos na mesma gravadora, a Chanticleer, né? Sim. Um período, né? Aí a Virgínia Guimarães me chamou, eu e meu irmão, Gildo. Disse, olha, vem cá. Não tinha ninguém das direção ali. Eu vou mostrar para vocês uma coisa que é proibido. Não pode, mas vocês já são de casa, quietinho. Mostra, olha aqui, ó. Os serranos já ganharam disco de ouro. É um dos primeiros grupos gaúchos a ganhar um disco de ouro. Né? Passando de 100 mil. Isso. E aí nós estávamos com o Fandanguinho lá com 75, 80 mil também vendidos. E elas olham, em seguida vem vocês. Uhum. E dali, acho que uns 6 meses, 1 ano, nós tivemos a felicidade também de pegar esse disco de ouro. Mas ela puxou na telinha, não é conversa, olha aqui. Olha aí. Vocês fizeram televisão lá também, não fizeram? Fizemos com... É isso aí. Acho que foi com... Quem foi? Bolinha? Não. Agora. Raul Gil? Pois é. Raul Gil? Oi? Raul Gil, nós tivemos Raul Gil. Ratinho. Mas voltando, doutor Edson, voltando a esse lado da publicidade, do marketing, da mídia, da popularidade que vocês tinham e os valores que cobravam, esse DVD que a gente está fazendo de podcast e fala um pouco dessa nossa história viva, a gente deixou, antes da pandemia, nós mandamos a ideia de fazer um especial. Nós queríamos fazer um especial no Galpão Crioulo, com as pessoas importantes que estão por trás do Galpão Crioulo. Em Porto Alegre seria um ponto estratégico para todos. E fazer esse especial com todos lá junto. Quase todos. Né? Todos os grupos, né? Porque. Mas esse seria um projeto junto com o RBS, com o Galpão Crioulo. Que eu acho que. Não é porque, como o senhor falou, né? Talvez nós temos os mentores, mas quem está aqui. Ficou registrado junto. E um Galpão Crioulo seria de um porte muito lindo, de repente, pegar uma feira, uma festa, uma praça bonita, né? E todos os grupos que participaram fazer o lançamento oficial. Infelizmente, só lançamos a ideia, passamos, mas ficou ali, não saiu de lá. Não, isso aqui merecia um projeto desse, né? Um Galpão Crioulo, quem sabe lançar pela RBS. Mas não tivemos essa. Claro que daí gera custos demais, né? Mas não tivemos esse retorno positivo para realizar isso aí. E aí veio a pandemia também, aí, então aí parou tudo. Agora vamos ver se conseguimos fazer o retorno de volta. Mas... Certeza. Ah, eu vou te fazer uma pergunta particular que eu nunca te vi com lenço a não ser branco. Agora tá com lenço. Pois é. Excepcionalmente botei isso aqui, que fazia horas que eu não usava. Esse é para estar em casa. Sempre eu uso lenço branco, mas hoje eu digo, não, vou até a minha mulher perguntou, mas eu tenho lenço branco, não, hoje eu vou com lenço preto aqui. Olha aí. Cheio de bolinha aqui. Até porque deu um contraste na camisa, ficou legal, chapéu preto, lenço preto, ficou muito bem. Mas ele é preto, mas tem umas bolinhas aqui, ele é bem desenhadinho aqui. Ó. Não é um lenço eminentemente tradicional. Tá bonito. Aqui, mas de vez em quando para mudar um pouquinho. Pode mudar que ficou bem, doutor. Ficou bem mesmo. Doutor Edson Dutra, então, em nome do Chiquito e Bordoneio, nós temos que só te agradecer o carinho, a tua atenção, como sempre. E é por um desses motivos que o Serranos e o doutor Edson é essa pessoa que é e o grupo que é. A gente só tem que
dizer, eu sou fã número um, até porque um dia eu fui fazer um teste em Serranos, né? Tava fazendo um teste, rapaz. Primeira mão. Talento não te falta para integrar os Serranos. Talento não te falta, pode saber disso. Tá bom. Muito obrigado. Meu nome é Tio Chiquito, o senhor pode também. Com certeza. E teu nome é do Edson. Chiquito e Bordoneio. Todo o grupo da empresa Chiquito e Bordoneio. Mais uma vez, uma nossa gratidão e nosso carinho que a gente tem por você, doutor. Permita que eu chame de você agora. Né? E a todos os colegas. Iguais. Nós somos vencedores, pela graça de Deus, com saúde, né? E que nos dê uma permanência com saúde e com um espelho dos Serranos, do Edson Dutra, que nós possa se unir cada vez mais. E que Deus te proteja e que dê muita saúde e força de vontade para fazer as melodias bonitas, que nós possamos admirar sempre cada vez mais. Que Deus te proteja, irmão velho. Muito obrigado. Edson, o tio Gildo estão lançando um CD solo agora, os dois, viu? Tá saindo então, o programa Encontro com os Serranos vai estar à espera de vocês. Aí, eu quero só aproveitar, antes de concluir aqui, o pessoal está gravando aqui, então trazer aqui só um flagrante aqui. Olha aí, pegar os bastidores. Oh, olha aí, que maravilha. Vai lá, ó. Aí é bonito, ó. Ao vivo, é. Que é, tá? Gravação do programa Encontro com Serranos é ao vivo. Louco de bueno. Ei, marca boa. Milongão, velho, de fundamento. Obrigado pelo carinho teu, em nome do Chiquito e Bordoneio, a família Os Serranos, e nós queríamos que tu deixasse uma mensagem bonita pro Rio Grande, pros amigos do Bordoneio, dos Serranos, e também uma mensagem de fim de ano e Natal que tá chegando em breve, né? A mensagem que eu deixo é otimismo, é seriedade no trabalho, é confiança no país, confiança no nosso querido presidente Bolsonaro, que está fazendo um trabalho meritório, está buscando prestigiar a família, os bons costumes, que está prestigiando os nossos valores como a bandeira nacional, que é um homem sério, um homem probo, e que precisa do apoio dos brasileiros que têm fé em Cristo, que têm fé no trabalho, que têm fé na organização, e nós fazemos parte desse contexto com a nossa música, com a nossa arte, trazendo alegria e motivação às pessoas que trabalham em outros segmentos. Essa mensagem que eu digo, acreditemos no país, lutemos pela liberdade no nosso país
e que os nossos filhos, as futuras gerações, encontrem um país cada vez melhor. Tivemos essa pandemia, mas vamos vencê-la, estamos vencendo com a nossa resignação, com o nosso cuidado, com as nossas preocupações sanitárias e com o nosso trabalho. Vamos vencer. Vocês vão vencer, estão vencendo, os serranos também, os monarcas também, os mirins também e tantos outros grupos que lutam com tenacidade, com organização e com seriedade no seu trabalho. Muito obrigado, que todos tenham um grande Natal e que essa gravação que nós fizemos seja feita para o bem. Não esqueçam, os serranos respeitam e querem bem a Chiquito e Bordoneio e seus grandes artistas. Forte um grande abraço ao Alexandre. Muito obrigado. Mais um aplauso. Obrigado, meu irmão. Deus te abençoe. Valeu.